lata de atum, mas nós pegamos na letra e adaptamos um bocadinho. O que é que nos fala a letra? Das cores. Das cores. Da amizade. E mais nada. Como é que te chamas? Lucas. O Lucas falou, está dito. Fala da amizade, sim, mas da amizade que nós sentimos por... Nós. Exatamente. Porquê? Porque nós vamos a todas as escolas do concelho e eu e a Ana temos muitos, muitos amiguinhos. Sabem quem são? Não. Os alunos. E os professores. As pessoas, claro. Os funcionários. Por que trouxemos esta música? Carnaval. O dia dos namorados. E o dia dos namorados não é só para os namorados. É para os amigos. É o dia dos afetos. Dia da amizade. Dia da amizade, não é, Lucas? Pois, da partilha. Do amor. Do amor. Que nós podemos ter. Pelo namorado ou namorada, mas também pelos nossos pais, amigos, familiares, familiares em geral, mas também, família. Mas também com as pessoas que estão connosco diariamente. Quem são essas pessoas? Os pais, sem ser em casa, colegas, professores. É que vocês, possivelmente, passam mais tempo ativos aqui na escola do que em casa. O título é Queres Namorar Comigo? E... Não se preocupem que eu não quero namorar com ninguém. Está bem? Estou muito feliz. E tem umas imagens muito, muito bonitas, na minha opinião. Elas são muito bonitas. Depois no final. Acho que tem alguém a beijar-se. Depois, se no final quiserem ver, estão à vontade, está bem? Porque as imagens de facto são muito, muito bonitas. No entanto, nós optamos por trazer umas imagens diferentes a caracterizar cada expressão que nós vamos utilizar para que vocês possam participar ativamente. Está bem? Lá vamos pedir a ajuda de 14 meninos, meninos e meninas, para nos ajudarem e é para vocês participarem. E aqui dentro temos sempre alguma coisa alusiva à escola. História. Está bem? Temos aquela caixa que tem alguma coisa. Vamos ver a caixa. Então? O que temos aqui? Mais um.
que sinto por vós. Para mim só é melhor que os seus bolachos e reboçados. Como mais sem vós e ter os dedos juntos à meu lado. História de amor com o coração. Olho para vós e sinto uma emoção. Eu acho que é amor o que eu sinto por vós. Para mim só vejo melhor os chocolates reboçados.